Tudo bem com vocês? Bom, como vocês podem estar vendo no título, sim, hoje eu vou mostrar minhas comprinhas aqui da Shein. Essas foram as minhas compras da Shein, enfim. Vou montar o looks agora e vou mostrar pra vocês. Eu espero que vocês gostem. Não deixe de comentar, de dar seu like, compartilhar com os amigos, ativar o sininho. E é isso, bora lá que eu estou ansiosérrima pra mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo de hoje. Gostei muito, assim, das roupas que eu comprei. Vou deixar aqui na descrição também o ID de cada roupa, se vocês quiserem comprar também, se gostarem. Enfim, foi isso o vídeo de hoje. Eu espero que vocês gostem. Não deixe de dar o seu like, comentar, compartilhar com os amigos, ativar o sininho aqui, que logo, logo, eu vou te falar, vou dar um spoiler, hein? Vai ser comida. Eu espero que vocês tenham gostado. E é isso, gente. Tchau!